My style, my style, my style, my style, Já tô fazendo os preparativos aqui, vou tentar. Fósforo só. Primeiro tem que deixar o preparativo, né? Esquema. Coloca ela no fogo. Sabia depois colocar ela no fogo, viu, troca? Dá uma queimada nela aí. Tudo bem molhado. Tá um pouco das micróbios. Ah, é. Micróbio. Aí, parece que deu certo, hein, Fernando? Fósforo só.
Mato queimando. Conseguimos, Fernando. Fósforo só. As madeiras estão um pouco molhadas demais. Mas pra você ver, o preparo é muito importante. Já dá pra pôr uma linha maior.
ali ele tava caindo. As madeiras é muito. Deu uma fumaça. Muito. É, tá tudo molhado. Faz um foguinho toda hora. Tá melhorando.